Gabriela? É isso? Gabriela? Hey guys, Simon here. If you always wanted to read people's minds using something that you already carry in your pocket, look no further. Welcome to Files. Now, using just a mobile phone, you can guess anything the spectator is thinking, as names, places, drawings, numbers, whatever you want. So here's what happened. You can give your phone to the spectator, you can turn your back, or you can be in the other side of the street if you want to. In this moment, they can go to your gallery, see all the different drawings that you have. They just think of anyone they want, and they keep sweeping. They can lock the phone, and you know what it was the drawing 100% of the time. Eu quero que você visualize um desenho pra mim, tá bom? Tá pensando no desenho? Ok. Tem vários desenhos que você podia ter pensado, não é isso? Ok. Foca no desenho que você tá pensando pra mim, tá bom? Eu vou te dar aqui. Pode desenhar, fica aqui atrás de mim, tá? Vamos. Ok. Tá bom? Terminou? Pode colocar aqui. Quer ver? Qual foi o desenho? Deixa eu ver. Óculos? Ah, não acredito. Pode. Não, não, não. Você vai ter que pensar em qualquer desenho, não tem como saber. Pense alguém pra mim, tá bom? Tá pensando em alguém? Pensando. Deixa eu ver, olha pra mim. Você tá pensando em Thiago? É. É isso? Meu Deus, que é isso? Peraí, você. Pensa alguém pra mim então. Tá pensando? Igor? Pensa num dígito de 4 números pra mim, tá bom? Tá pensando? Sim. Pensa no. Pensa em um desses números pra mim, não fala, tá bom? Eu também, você tá pensando no terceiro número? Não, você tá pensando no último número. É 8? É? 1538, é isso? Sim! Gabriela? É isso? Gabriela? Pensa no número pra mim, tá bom? Olha pra mim. É o número 10? É. É? Meu Deus. Gente, que loucura! Fernanda, é isso? Fernanda? Não, não, velho. Não tem como não, velho. Como é que tu sabe? Essa cama não, isso é uma loucura, velho.